Olá, seja bem-vindo a mais uma manhã no programa Nas Redes da Caridade, onde é uma honra, uma alegria recebê-los. Esse programa é proporcionado pelos voluntários do Centro Espírita de Caridade, Dr. Luiz Monteiro de Barros. Faça parte dessa família espiritual. Você poderá colaborar na divulgação da doutrina espírita, ou seja, do programa, através do dar o like. Aí está, a equipe técnica acabou de colocar as redes sociais, o Facebook, o YouTube, o Instagram. Aí lá no YouTube, dando like, você possibilitará que esse programa atinja outros corações. Um tema fantástico de hoje, vivências com Chico Xavier, uma convidada especial que esteve ali e vai nos trazer informações importantíssimas sobre o ser humano Chico Xavier. E antes de passar a palavra para a nobre irmã Sandra, as apresentações, os bons dias. Bom dia, sou José Nilson. Ah, bom dia, sejam bem-vindos. Muito obrigado pela consideração de vocês estarem assistindo o programa. Um beijo para cada um de vocês. Hoje temos o dedicado trabalhador também do Luiz Monteiro de Barros, o Cainan, que está sempre no apoio à equipe técnica e também traz as suas experiências. Bom dia, Cainan. Bom dia, D'Alessandro. Bom dia, Sandra. Bom dia, doutor. E bom dia para quem está assistindo. Que seja um bom programa, né? E a palavra agora com a convidada, a Sandra. Bom dia, Sandra. Bom dia, D'Alessandro. Quero agradecer o convite. Alegria da participação e cumprimentar vocês e quem está nos assistindo também. Muito obrigado. Então, peço a licença aos irmãos de bancada para registrar aqui quem já entrou na Rede Mundial de Computadores, ó, dando o seu bom dia. Então, a Rosa Brito, bom dia. A Rita Caramês, bom dia a todos. A irmã Sheila, Casa de Assistência lá no Guarujá, bom dia. Aguardando com carinho, um abraço a todos. A Sandra Lorenzetti, bom dia, Mosqueteiros de Jesus. Aí a Sandra Lorenzetti, amigos de doutrina, um sábado cheio de alegria. Gratidão, Sandra. Aí a Sandra fez uma observação, vamos dar o seu like. Então, dando a sugestão para quem está entrando, o like é importante para manter o programa no ar. A Nidri Gali, bom dia a todos, paz e luz. A Ana Paula, é dedicada irmã Ana Paula, trabalhadora aqui do programa, nas redes da caridade. Bom dia, amigos de Ideal. A Rosa Moraes, bom dia. O Nelson Pita, bom dia, queridos irmãos. A Luciane Martinez, bom dia. A Mercedes Carvalho, bom dia. A Cristina Oliveira, bom dia, de luz e paz. A Sandra Lorenzetti, feliz aniversário para Donaire Lorenzetti. Então vai aqui nossos parabéns a ela, muita saúde espiritual para que ela possa realizar seus objetivos existenciais. O Carlos Eduardo Machado, bom dia a todos. A Regina Célia, do Centro Espírita, 25 de dezembro, bom dia a todos. O José Antônio Agostinho, bom dia a todos, os irmãos, gratidão. A Cristina Boninha, bom dia a todos. O JM Vídeos, o José Maria Vídeos, né? Então está lá do Seara de José. Bom dia aos meus amigos. A Leila Reitz, bom dia, queridos amigos. A Leila, do Centro Espírita Luiz Monteiro de Barros. A Neide Aparecida Carvalho, bom dia a todos. O Lauro Rangel, bom dia. Feliz mês de junho. Isso mesmo, hoje começa, né? Junho. Maria de Lourdes Lourenço, bom dia. Maria de Lourdes Lourenço, abraços de Lourdes e Marcos. Aí a Dona Lourdes, o Pingo de Luz, o Marquinhos, gratidão. A Rosicler Silva, bom dia a todos. A Leila Leone, bom dia a todos vocês. Obrigada pela presença de vocês na Casa Espírita Maria Modesto Cravo, no Guarujá. Nós é que agradecemos, Leila, a oportunidade. Bom, então, o senhor José Nilson quer começar fazendo perguntas para a dedicada irmã Sandra? Olha, a Sandra, ela tem experiência, porque ela sempre viveu lá em Uberaba, né? Conviveu com o Chico. Eu acho melhor a pergunta deixar ela, Sandra, falar. Eu acho que hoje a gente deixa ela falar. Essa pergunta é deixar falar. Fala, menina. Tá bom, obrigada. Vamos falar. Eu queria dizer assim, ó, eu me sinto como se alguém tivesse me perguntado assim, você já viu o sol? Já vi o sol. Já viu o sol muitas vezes? Já vi o sol muitas vezes. Já se expôs ao sol? Já me expus ao sol. Então, você vai no congresso de astronomia para falar do sol. Ah, aí não tem jeito. O que eu posso falar é da experiência, da minha visão pessoal, porque o tema é grandioso demais. Então, eu tenho que me
que me conter assim, no que eu observava, no que eu sentia e até no que eu concluía, né? Pedindo perdão se por acaso eu concluí de uma forma que alguém não concorde, mas o que eu posso falar é de mim, da minha experiência. Lá em Uberaba tem um grupo que chama Vivência, Chico Xavier. Esse grupo foi constituído depois que ele faleceu, porque é muito importante a gente lembrar do Chico, lembrar do que a gente viveu com ele. É toda sexta-feira, pelo menos era toda sexta-feira. Não sei se passou para quinta, mas recentemente. E as pessoas dão seus depoimentos, sabe? Então, por isso que eu sugeri o título hoje do nosso encontro de vivências com o Chico Xavier. Cada um tem a sua vivência pessoal, né? E o Chico era um sol mesmo, é um sol, né? No Evangelho segundo o Espiritismo tem lá, para distinguir os espíritos, né, a qualidade dos profetas. Então, tem lá uma frase que diz o seguinte, que os que não são falsos são como o sol que dissipa o nevoeiro. E o Chico era essa pessoa que dissipava. Onde ele chegava, ele trazia, por exemplo, a alegria. O Chico era muito alegre. Muitas vezes era uma alegria sóbria, porque ele estava sempre em público, sendo observado por centenas, milhares de pessoas. Então, era uma alegria sóbria, mas era uma alegria pura. O Chico, quando ele contava coisa engraçada, todo mundo ria, mas metade era do engraçado, a outra metade era de felicidade. A gente ria de felicidade de estar do lado dele. As pessoas perguntam assim, você ficava perto do Chico? A gente ficava. Mas perto do Chico a gente tinha a sensação que estava perto de Jesus. Porque o Chico sempre falava, Jesus é um amigo constante. E ele está sempre conosco. Chico sempre. O Chico se colocava como um servo de nosso Senhor Jesus Cristo. Era essa expressão que ele usava. A nós vamos servir a nosso Senhor Jesus Cristo. Ele sempre falava assim. Então, quando a gente estava ali do lado dele, existia um clima que é difícil de descrever, muito difícil, um clima de vontade de viver. O Chico, ele foi um guerreiro pela vida de todos nós, da própria vida. Eu quero dizer que o Chico tinha uma autorresponsabilidade muito grande. Conforme ele foi adoecendo, ele era um exemplo, ele falava, eu tomo todos os meus remédios, eu sigo as prescrições dos médicos. E ele dava esse exemplo, sabe, de cuidar do corpo, de si próprio, né? E ele cuidava de quem o procurava e também de quem lia, né, sua obra. Eu penso que o Chico foi um grande defensor da vida. E nas filas que o procuravam, tinham três tipos de situação que o Chico trabalhava com muita força, com muito empenho, defendendo a vida. Os doentes o procuravam e ali recebiam o passe, a água frutificada, a palavra amiga. Mas o Chico acolhia com muita força, aqueles que queriam tirar a vida dos outros. Ele acolhia. Havia entre as pessoas que o auxiliavam, cidadãos que o procuraram com vontade de tirar a vida de alguém. E o Chico falava, meu filho, venha trabalhar, vamos trabalhar. Então, ele foi um grande guerreiro contra o homicídio. Existe um outro tipo de situação que o Chico também atuava com muita força, que era aquela situação dos que queriam tirar a própria vida. O Chico
O Chico conhecia isso, percebia, a pessoa não precisava falar. Não precisava falar, ele sabia. Ele conhecia a gente antes de a gente chegar perto dele. Eu tenho uma situação de uma amiga de juventude, e ela perdeu a mãe dela no dia de eleição, quando a mãe dela estava na fila para votar. Aquela senhora teve uma parada cardíaca e veio a falecer. Essa minha amiga ficou muito desesperada e morava em outra cidade. Alguns meses depois, ela foi convidada por um casal amigo para comparecer nas reuniões lá do Chico, né, de sexta e sábado. E estava muito frio naquele período do ano, e ela foi, eles foram de Kombi naquela época, e ela foi toda enrolada em cobertor no banco de trás, deitada. E chegou lá na reunião, ela não quis nem sair do carro. E ela estava pensando em se suicidar. Ela estava muito desesperada por ter perdido a mãe. E o casal que levou queria a mensagem do filho que tinha desencarnado. Então, o casal desceu, participou da reunião. A reunião da sexta-feira terminava 4h, 4h30. No sábado, terminava mais cedo. Eu penso que é porque o Chico fazia assim, porque muita gente precisava pegar a estrada no domingo para voltar para suas casas. E a minha amiga dormindo ali na Kombi, num frio, enrolada nos cobertores, pensando em tirar a própria vida de tanta tristeza. E quando o casal voltou para a Kombi, né, de madrugada, eles acordaram e falaram: veio uma mensagem, mas não para nós, veio para você. Ela não desceu, ela estava lá dentro do carro. Veio uma mensagem da sua mãe, pedindo para você ter força para viver. Então, o Chico sempre trabalhou muito, dando força, acolhimento. Quanta gente quer tirar a vida porque não tem acolhimento, não tem onde ficar, não tem um lugar na sociedade. E o Chico acolhia todos. O Chico jamais foi depreciativo com quem quer que fosse. Então, o Chico lutou muito pela vida, sempre dizendo: precisamos servir a nosso Senhor Jesus Cristo. E o terceiro grupo, o Chico sempre lutou muito por isso e educou muita gente para que o ajudasse a preservar a vida dos que ainda não nasceram. A preservar a gravidez para que os espíritos que esperam tanto tempo, lutam tanto para uma oportunidade de encarnar, consigam nascer. Então, o Chico, ele era contra o aborto. Tem uma foto, eu gostaria, não sei se dá para ele projetar. Ah, sim, então agora a equipe técnica vai mostrar uma foto onde a irmã Sandra vai elucidar sobre um desses movimentos, né, que o Chico, ela está abordando aqui, o Chico sempre incentivando. Essa foto, exatamente. O Chico explicava o seguinte, que além do drama pessoal do espírito que tem a frustração de não poder reencarnar. Isso. O Chico explicava o seguinte, que caso esse gesto fosse legalizado no nosso país, nós teríamos um problema espiritual muito grave na nossa sociedade, porque os espíritos que querem reencarnar, e são tantos, eles teriam tanta raiva, ficariam tão decepcionados com a sociedade brasileira, que de alguma forma eles revidariam e a gente perderia a paz da nossa sociedade. Então, essa foto é de uma das entrevistas que ele deu. Isso.
que a legalização do aborto seria uma calamidade, porque nós entraríamos num ciclo, ele usou a palavra de guerras, né, num ciclo de grandes convulsões sociais, pela raiva, pela revolta dos amigos desencarnados que estão lutando por uma oportunidade de experiência na Terra. Então, eu acho que esse tema é muito atual, porque nós estamos vivendo um debate na sociedade civil, que é uma sociedade onde a mulher, historicamente, já sofreu muito e sofre ainda, e quer lutar pelos seus direitos. Então, a gente vê aí a questão do feminicídio, a que nível chega. Então, a mulher quer ser dona da sua vida, quer ser dona da sua profissão, quer ser dona dos seus passos na sociedade. Porém, assim, eu penso assim, o materialismo, ele trouxe muito desenvolvimento para nós, muito desenvolvimento científico, desenvolvimento em todas as áreas que lidam com o conhecimento da matéria, do nosso mundo material. Quanta coisa nós evoluímos, né? Nós pusemos o pé na lua. Porém, se nós ficarmos só no materialismo, que só não, porque trouxe tanto conhecimento para nós, mas se nós não dermos um passo à frente para conhecer as verdades espirituais, a mulher vai acreditar que o feto que está em seu próprio corpo é um pedaço do corpo dela. Como se fosse um anexo, uma verruga, um mioma, um pedaço, simples pedaço de carne que pertence a ela. Agora, se a gente descortinar essa situação com conhecimento espiritual, nós vamos entender que ali existe um outro ser que não pertence a ela. E como o Chico sempre dizia, para servir a nosso Senhor Jesus Cristo, a mulher traz a encarnação da vida ao planeta. Então, após a concepção, existe uma outra pessoa, uma outra vida sobre a qual a mulher não tem o direito, a não ser de proteger e de amar, de respeitar, trazer à luz e, se possível, exercer e honrar a oportunidade de ser mãe. Então, eu penso que a divulgação da doutrina espírita, de todas as correntes espiritualistas, nesse momento, é de fundamental importância para a gente proteger a oportunidade dos que estão precisando reencarnar na Terra, que é essa oportunidade bendita que nós estamos usufruindo hoje, né? E também para apaziguar a nossa própria sociedade, porque o contrário, conforme Chico já nos orientou, vai ter um preço muito caro até a gente aprender o caminho correto, né? Para isso, eu acho que a gente também tem que fazer um esforço muito grande de acolher, proteger, amparar, honrar, elevar a mulher que tem a vida no próprio ventre. Então, essas questões, o Chico trouxe todas para nós, são muito sérias e muito atuais. Não é verdade, Tosenilson? É verdade, ele trouxe, às vezes também, não só falando as possibilidades da guerra, trouxe espíritos contando o que custou para ele ter suicidado, ter matado alguém, ter abortado, ter provocado isso, ter induzido pessoas a fazer isto, mostrando quanto sofreu por ter feito isto. E atrasa o progresso individual dele, coletivo do que ele fez, e de uma nação inteira. E nós assistimos atualmente países
legalizando o aborto, porque esse coisa da guerra é quando é legalizado pelo Congresso, porque o Congresso foi a pessoa, o povo que elegeu, então fica um karma da nação. Se fosse só um juiz fazendo, um médico, uma enfermeira, é um karma dele, é um problema individual dele, vai sentir as consequências. Mas quando é da nação, é quando o Congresso aprova. Então tem congressos no mundo aprovando o suicídio assistido, aprovando penas de morte, aprovando coisas que... pena de morte. Os espíritos dizem que o gênero não morre, então não existe pena de morte do outro lado. Então, isso, com certeza, as consequências são sérias. Eu vou, claro, Cainã, fazer uma observação. Eu tenho alguma observação, alguma pergunta, sim, no sentido da... Uma pergunta mais para a Sandra, o doutor Janilson, acredito também, no sentido da uma mãe, por exemplo, mãe jovem, que às vezes está pensando em abortar, né? Que é uma questão mais individual, né? A legalização ou descriminalização, que fica na parte da política, né? Das decisões políticas, é uma questão mais coletiva, mas tem as pessoas assim, que pensam em abortar, ou às vezes a família quer que a menina aborte, né? Ou o namorado, ou o marido quer que a menina faça o aborto, aquela mulher, né? Então, às vezes, não é uma decisão consciente da pessoa, né? Às vezes, não é uma decisão da própria mulher, né? E a legalização, por exemplo, não resolveria essa questão, né? Porque a pessoa está sendo, de alguma forma, coagida, né? Está sendo levada a tomar uma decisão que ela não quer. E aí você pensar no acolhimento que a criança vai ter pela sociedade, né? Se for, às vezes a família tem dinheiro, às vezes a família não tem dinheiro nenhum. Como acolher essa criança também? São questões que surgem, né? Tá, não vai ter o aborto, mas aí precisa de creche, precisa da saúde pré-natal. Mas o aparato de saúde ainda não está em todos os lugares, né? Como a gente desejaria. Então, vai surgindo essa questão, né? Daquela mãe que... não quer abortar, mas a família quer que ela aborte, ou o marido. Daquela mãe que não tem condições e pensa no aborto como uma solução, né? E tem aquela criança que nasceu indesejada, né? Ou que nasceu sem condições nenhuma e precisa ser acolhida pela sociedade, né? Então, como a gente pode, né? Entender isso tudo, né? Porque, às vezes, quem não é espírita não vai entender o ser contra o aborto. E, às vezes, quem é espírita já ainda não entende também. Ainda não tá pensando no passe, está pensando na mediunidade, está pensando em outras coisas no espiritismo, mas está pensando no problema do aborto, né? E só para completar o pensamento, no Livro dos Espíritos, né? A questão 358, ela diz assim: o aborto provocado é um crime, qualquer que seja a época de sua concepção. Há sempre crime quando se transgride a lei de Deus. A mãe ou qualquer pessoa cometerá sempre um crime ao tirar a vida da criança antes do seu nascimento, porque isso é impedir a alma de passar pelas provas de que o corpo devia ser um instrumento, né? Mas aí tem quatro questões, né? Três ou quatro questões, né? Porque a mulher que já fez o aborto, né? O que vai fazer com ela? Vai ter um acolhimento, né? Com certeza o Chico era um que acolhia essas pessoas, né? Que às vezes se arrependeram de fazer o aborto e tudo, mas você tem pelo menos três ou quatro questões aí que surgem, né? Em cima da problemática do aborto, que é uma coisa mais completa. Eu vou pedir para a Sandra aguardar um pouquinho para ela responder a pergunta do Cainã, para dar aqui os bom dia. Então, a Fernanda entrou, deu bom dia. A Nalva Lima, bom dia. Bom dia. A Karina Santos, bom dia a todos. O Bidia Jara Cortez, que é do Luiz Montanha de Barros. Bom dia, queridos irmãos. A Tereza Cortez, bom dia, muita paz, que é trabalhadora também do Luiz Monteiro. A Silvana Alves de Moraes, bom dia a todos. A Alete Correia, bom dia a todos. A Marlene, bom dia. A Rosa Chung,
Bom dia, meus amigos queridos, que é lá do Luiz Monteiro. Alexandre Todd Costa, bom final de semana para todos. A Eliane Rodrigues, bom dia a todos os irmãos. A Leila Heitz está fazendo aqui um depoimento, a ser mãe, uma dádiva de Deus. E a Adelaide, bom dia a todos. Então, você que está adentrando, quiser fazer perguntas ou mesmo registrar, né, as suas vivências, você teve contato com Chico Xavier? Como foi o seu contato com Chico Xavier? Deixe registrado aqui. Faça a pergunta, a irmã Sandra, que é médica da área da saúde pública e homeopata, né? E agora o Cainan fez uma observação sobre esse aspecto, já que Chico Xavier defendia a vida e acolhia aqueles que já estavam com pensamentos não enobrecedores, tais como aquele que quer tirar a vida do próximo, ou seja, o homicida, aquele que quer tirar a sua própria vida, o autocídio ou o suicídio, e aquela mãe que não percebe que o direito dela não é interferir na vida de outro ser, porque o feto, o espírito imortal que está sendo materializado não é dela, vem através dela. Então, como Chico Xavier acolhia essas mães, já, é claro, arrependidas ao ter contato com a doutrina dos espíritos? Então, agora a Sandra vai nobremente responder. Tentar responder dentro da minha perspectiva, né? Cainan, é assim, as frases que me vêm à mente são assim, que o amor cobre a multidão de pecados e que, naturalmente, cada um de nós tem os seus atenuantes, tem as suas dificuldades que serão contabilizadas, né, na nossa história espiritual. E que essa questão é também uma questão de saúde pública, porque as mulheres morrem aos montes, todos os dias, todos os meses do ano, durante o ato do aborto clandestino. Então, é uma questão séria de saúde também. Agora, como é que nós vamos superar essa situação do ponto de vista espiritual? Lembrando de Jesus, sempre lembrando de Jesus, porque Jesus tirava a gente da perspectiva imediatista. Na perspectiva imediatista, muito suicida aparentemente teria razão, devido ao alto grau de sua dor, de sua dificuldade de se manter vivo. As meninas, diante das violências que sofrem, diante da sua falta de perspectiva, diante de toda vulnerabilidade, aqui a gente tem um conceito, né, que a vulnerabilidade é maior do que o risco. Uma pessoa de risco é aquela que está correndo o perigo. Uma pessoa vulnerável é aquela que está correndo o perigo e não tem recursos para se socorrer. Esse é o vulnerável. É o que não tem como. Ele não tem outra saída, como as que você descreveu, por exemplo, né? Então, além dos atenuantes e do amor dos espíritos benfeitores que estão sempre nos dando um novo caminho, uma nova oportunidade, a gente tem que lembrar que a nossa responsabilidade, ela é coletiva, ela não é individual. O Chico falava assim, uma vez perguntaram, Chico, quem é o criminoso? Então, ele respondia, criminosos somos qualquer um de nós que for descoberto. Qualquer um de nós, porque nós somos partícipes dessa sociedade. Então, você pintou um quadro bem real da trama social que ocorre ao redor dos temas que a gente está discutindo, né? E ela é real, e nós somos todos co-participantes e co-responsáveis. Então, cabe a cada um de nós, no papel que está, na situação social em que foi colocada, fazer alguma coisa, mas sempre com a perspectiva de que a espiritualidade é o mundo verdadeiro. A perspectiva materialista, ela não traz essa noção. Ela lança um véu de desconhecimento. Eu queria falar uma coisa, no sentido assim, se eu estou encarnado, né, se eu, Cainan, estou aqui encarnado, falando e conversando e ouvindo,
é porque eu não fui abortado, né? E nenhum de nós estamos aqui porque as nossas mães, a nossa família não decidiu pelo aborto. Então nós temos aqui a chance de construir algo, né? Dentro do espiritismo, ou em qualquer crença, ou em qualquer atividade dentro da sociedade. E eu tenho uma pergunta em cima daquilo que eu já falei, que é assim, será que a resposta melhor contra o aborto, né, no lugar da gente pensar em legalizar, em fazer a lei estar a favor do ato do aborto, né, independente da interpretação, né, não vou fazer um discurso aqui de o que está certo ou o que está errado, mas se eu estou aqui é porque eu não fui abortado. E acolher a criança, será que a gente... Nessas polêmicas assim, das decisões do país, será que o acolher a criança não seria a melhor resposta? Acolher a criança na creche, na saúde neonatal, no órfão, né? Será que não é essa a questão que a gente poderia estar focando, né? Assim, como todo, né? Como sociedade, não só como espírita? Essa é a pergunta. Jesus respondia, tu dizes, é você que está dizendo, não é? Eu queria dizer o seguinte, o trabalho do Chico também se voltou muito para as crianças, muito para as crianças. Chico foi evangelizador, tem a história do Chico brincando com as crianças no quintal e ele não tinha um lanche para servir para as crianças, né? E aí a vizinhança arrumou bolo, arrumou algum suco. Então, realmente, a gente tem uma responsabilidade muito grande, uma responsabilidade muito grande em acolher as crianças, com certeza. Mas quem de nós não é uma criança, né, Kainan? Quem de nós, né? Nós temos que acolher primeiro a nós mesmos, inclusive. Eu queria até aproveitar a oportunidade para falar uma coisa a respeito do Chico, que é uma conclusão minha, viu, doutor Zé Nilson? Eu não sei se ela está correta, mas eu tenho muita convicção disso que eu vou falar. O Chico foi a pessoa mais humilde de que eu já tive notícia. Ele falava que ele era um cisco, né? Ele detestava elogio. Eu me lembro, eu observava as expressões faciais do Chico. Então, quando as pessoas comentavam o Evangelho, por exemplo, eu ficava olhando o Chico, eu ficava observando. E quando alguém o elogiava, ele tinha uma expressão, ele não respondia, ele não revidava, ele não falava nada, mas ele não gostava, sabe? E então, ele era, para mim, foi o maior exemplo de humildade. Mas, ao mesmo tempo, o Chico era um exemplo de autoestima. Como é que pode ser isso? Uma pessoa ser tão humilde e um exemplo de autoestima. E eu ficava olhando isso nele. Autoestima. Porque parece que não tem a ver, viu, Kainan, com a sua pergunta, mas é o seguinte... quando a gente decide pela vida, a gente tem que lutar muito, até pela nossa própria vida, pela vida de um bebê, pela vida de outras pessoas, pela vida de um idoso. Uma vez eu fui criticada porque eu encontrei uma familiar de uma senhorinha que eu cuidava como médica e ela me disse assim, você não deixa ela morrer? Uma senhora de quase 100 anos. Eu falava, nossa... Estou sendo recriminada porque atendo, né, uma paciente idosa e ela não morre. Então, a gente também, para lutar pela vida das crianças, nós temos que trabalhar muito a nossa autoestima e a nossa autoafirmação, a nossa consciência, nossa responsabilidade. Tudo isso são pilares da autoestima. Quando uma pessoa é muito pressionada pela família para fazer o que não quer, a arma que ela tem é a autoestima e a prece, né? Porque a prece ajuda que os benfeitores se aproximem
com mais intensidade para nos auxiliar. Então, o Chico, ele representava esse amor às crianças e também representava essa autoafirmação. Por exemplo, ele foi muito corajoso quando foi médium numa sociedade católica. E lá em Uberaba, nós tínhamos uma instituição muito protegida pelo Chico, onde os passistas iam de madrugada, doutor Zé Nilson. Por quê? Porque, para não ser hostilizados. Eles davam passe de madrugada e saíam embora ainda à noite, para não ser hostilizados pela sociedade. Então, teve uma época que o espiritismo não era como é fácil hoje, nós aqui falando, numa live. Então, o pessoal lutou muito para ter o direito de ser espírita. E o Chico se autoafirmava, ele falava nas fotos de materialização, no livro do Ranieri, Materializações Luminosas, o Chico escreve de próprio punho: eu, Chico Xavier, confirmo que essa foto foi feita na minha casa mesmo, no dia tanto, do tanto, e assina embaixo, com a própria letra, de próprio punho. Isso é muita autoafirmação. Autoafirmação é autoestima. O Chico, eu desconfio que ele tinha uma grande sensibilidade na cabeça. Eu desconfio que ele tinha uma grande sensibilidade. Então, ele se protegia, ele usava boina. Tem muitas boinas lá em Uberaba que ele ganhava, né? E depois ele assumiu a peruca. Então, ele assumiu. Então, para a gente não fazer, não cometer um ato criminoso, Cainã, a gente tem que também assumir o que, que a gente quer, o que, que a gente acredita. Não podemos calar aquilo que a gente acredita. E o Chico foi um exemplo disso. Ele foi perseguido, ele foi tão perseguido pelos repórteres. Eu queria contar um episódio. Uma vez eu entrei na fila para despedir dele. Foi o momento mais próximo que eu tive do Chico. E foi iniciativa dele. Naquela época, tem uns episódios famosos de crítica a ele na revista do Cruzeiro, né? Na década de 40, teve uma revista internacional nos Estados Unidos, na década de 90. Mas o Chico foi atacado, foi a vida inteira. Pela população em geral. E o seu filho adotivo também. Muito perseguido, muito prejudicado. Então, o Chico, uma vez, eu entrei na fila, quando eu estendi a mão, ele me puxou e me falou no meu ouvido: são os nossos inimigos íntimos. E eu passei, porque a gente tinha pouco tempo para ficar ali. Era uma fila enorme para despedir dele, né? E eu pensei: por que será que o Chico falou isso para mim? Né? Nossos inimigos íntimos. Ele estava se referindo as reportagens que o depreciavam, né? Então, muitas vezes, a gente é rodeado de pessoas que nos dão os piores conselhos. Então, esse exemplo, né, que você citou, né, de uma jovem, né, com uma família contra, o marido contra. Nós temos inimigos íntimos, e aí cabe a cada um de nós ter a assertividade. O que, que é que você quer? Afinal, a que você veio? Né? E o Chico, ele ensinava isso para nós. E, ao mesmo tempo, com muita humildade e com muito humor. O Chico era alegre, ele era engraçado. O Chico gostava de cantar. Depois que terminavam as reuniões, ele conversava, batia papo com todo mundo. Eu vi muita coisa no final das reuniões. E, às vezes, a gente cantava, e tinha uma música que o Chico, que eu acho que serve para todo esse tema que a gente está conversando hoje, que é muito pesado e muito doloroso. Uma das músicas preferidas do Chico era: levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima. Né? Levanta, vamos de novo, vamos fazer melhor daqui para frente. Você vê o mestre, né? Jesus nunca ficou pisando em cima das feridas de todos aqueles que erraram, né, que estavam com ele,
cada vez que alguém vinha fazer confissão de culpa, Jesus mostrava o futuro. Não era assim? Vamos para frente, é que se anda. Vamos pescar gente, vamos fazer acontecer, vamos, né, trabalhar. E o Chico fazia a mesma coisa, então, com todas essas pessoas, com todos nós, né, com todos nós. E eu acredito que ele salvou muita gente, viu, doutor Zanilson? Muita gente. Ele salvou muita gente da depressão, do desânimo. Salvou muita gente. E levanta, sacode a poeira, né, e dá a volta por cima. Ele gostava de... Às vezes tomava um chazinho com bolacha de araruta, sabe? Como vocês chamam aqui, um bolachinha de nata, né? Bolachinha de araruta. Então, eu penso que o Chico também, ele foi um desestabilizador. Ele foi um professor que desestabilizava todo mundo. O pessoal gosta de novidade, livros novos, ideias avançadas, né? A turma chegava para o Chico e falava, Chico, o que é de novo? E ele respondia, coisa mais nova que tem é o Evangelho, meu filho. Tem nada mais novo que o Evangelho, né? Sempre era uma resposta desestabilizadora, né? Outra coisa que o Chico fazia com a gente era... Tem uma foto, queria pedir para ele se ele pode... Ah, sim, agora a equipe técnica vai mostrar a segunda foto, né? Uma foto de todos nós. Não, essa não, por favor, a outra. Só tem mais essa? Não, pode apagar essa. Pode apagar essa, eu vou dizer, então, sem a foto. O Chico desestabilizava a gente quando organizou o evangelho debaixo da árvore, do pé de abacate. Eu era assídua. Tem uma foto, é porque nós não conseguimos projetar a gente debaixo do pé de abacate. Então, todo aquele rigor da casa, né, a higiene, os rituais, que a gente faz rituais, né? Ia tudo por terra, porque nós nos reuníamos debaixo de um pé de abacate, sábado, das 14h até mais ou menos 17h30, 18h. Aquilo ali era na terra. E era uma, não era terra batida, não. Era uma terra fofa, que tinha poeira. Tinha cachorro andando, gente comendo, gente bebendo calorão, bebendo um suco, uma água. E ali debaixo daquele pé de abacate, não tinha jeito de sapato de salto, né? Todo mundo com uma roupa simples, com sapato simples, abdicando de todos esses recursos que a gente usa para supor que a gente é alguma coisa na vida, né? Para já supor que a gente é importante, sabe? Então, ali debaixo do abacate, estava todo mundo mais ou menos igual, assim, de camiseta, né? Uma roupa simples. E ali debaixo do pé de abacate é que a gente estudava o Evangelho. Debaixo do pé de abacate. Tinha as árvores, tinha o vento. E uma vez, quando eu estava chegando perto do abacateiro, eu comentei com uma pessoa assim, por que será que esse povo chora tanto? Porque ali o povo rodeava, e a população pobre, miserável ali, daquela periferia, chorava muito, sabe? E um dia eu comentei, por que será que esse povo chora tanto? E vinha um homem longe, muito longe, foi impossível esse homem ouvir o que eu perguntei. Esse homem vinha andando, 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 e passou por nós. E quando ele passou por nós, ele olhou para nós e falou assim, só quem não tem coração não entende por que o povo chora. E foi embora. Passou esse homem. Então ali o Chico atendia com todo carinho. E ali tinha artista da Globo, políticos, e... Eu tive muita raiva do Chico quando eu era adolescente, muita raiva do Chico, porque eu ficava injuriada, porque ele me desestabilizava, ele não reagia como eu esperava. Por exemplo, uma vez foi um político muito, muito sem moral para conversar com o Chico.
E eu estava vigiando aquele político e pensei, lá vem ele, ele está fazendo campanha. Tem alguém dele está fotografando, está filmando para falar que ele é amigo. E eu quero mais é que o Chico dê uma carreira nele, pensei, né? Eu era moça, bem novinha, adolescente. E o Chico tratou essa pessoa com toda a educação, com todo o carinho, com toda a reverência. E os palestrantes, grandes espíritas, rodeavam o Chico para comentar o evangelho, e era 3 minutos para cada um. 3 minutos para cada um, e passava a palavra, passava a palavra. Quando era possível, o Chico completava e encerrava o evangelho debaixo do abacateiro. E quando não era possível, aí ele encerrava com uma prece e até o próximo sábado. Então, quando a gente ia ali para o abacateiro, a gente descia do salto, sabe? A gente era obrigado a estar num lugar simples, em contato com a natureza, junto, todo mundo junto, não tinha separação. Todo mundo junto, todo mundo igual. E outra coisa, não tinha muita cadeira. Eu nunca sentei, a gente ficava em pé. Em pé, e não cansava, e era bom demais. Era imperdível aquela experiência. É porque nós temos uma foto, e infelizmente não pôde ser projetada. E nessa época, eu queria contar para vocês que eu era menina, mocinha, né? Eu arrumei um namorado lá no ambiente espírita. E ele me disse assim, olha, todo mundo namora sábado à noite. Eu, sábado à noite, eu vou lá para o Chico Xavier. Eu falei para ele, ah, que bom, eu vou também. Mas por que que você vai? Ele falou, porque eu perdi meu irmão. Meu irmão tinha 19 anos. E ele morreu. Ele estava tendo aula de pilotagem. Ele tinha brevê para ser piloto de avião. Mas o avião estragou com ele o instrutor, né? O motor deu pane. E eles caíram, os dois faleceram. E eu sonho em receber uma mensagem. Então, todo sábado eu vou no Chico. Eu vou também. E foi maravilhoso. Foi um período da minha vida que eu aprendi demais ali do lado do Chico, até de madrugada, até 4:30 da manhã. E um belo dia veio a mensagem. Então, o Carlos Alberto, ele era presidente da Mocidade Espírita, do centro espírita que ele frequentava. Ele estava noivo, ele tinha 19 anos. E faleceu nesse acidente de avião. E na entrevista, na mensagem, está no livro Viajores da Luz, Carlos Alberto Santoro. Na mensagem, ele fala assim, papai, quando eu vi que o avião ia cair, eu só tive tempo de fazer uma prece para o senhor e para que a mamãe tivesse força. E depois eu dormi, eu não vi mais nada. Quando eu acordei, eu estava num hospital militar na cidade de São José do Rio Preto. E eu estava com meu bisavô e com pessoas das quais o senhor vai ter notícia facilmente. Fulano, fulano, fulano. Citou uma lista de nomes. Todos eles o senhor vai reconhecer facilmente. E o pai do meu namorado, né, que eu chamava de sogro na época, falou, não conheço ninguém. Nunca ouvi falar. Então, ele teve uma ideia, ele foi procurar os registros de cartório, fórum, né, na cidade de São José do Rio Preto. Agora pode projetar aquela foto. A foto número 2, por favor. Então, em frente, quando ele foi estacionar o carro, em frente o fórum de São José do Rio Preto, ele foi construído onde era uma antiga escola. E nessa antiga escola, na Revolução Constitucionalista de 1932, ela serviu como uma base para os aliados, isso, para os voluntários, da Revolução de 1932. Então, quando depois essa escola, agora é o fórum,
Então, quando o pai do Carlos Alberto estacionou o carro, ele viu esse monumento que fica em frente ao fórum. E nesse monumento está escrito homenagem aos heróis da Revolução Constitucionalista de 1932. E todos os nomes estão aí, ó. Todos os nomes. A única diferença é que tem um que se chama Antônio Duarte. E está ali Totó Duarte. Era o Antônio Duarte. Mas faltava um. Então o pai do Carlos Alberto ficou impressionado. Eram todos voluntários da Revolução Constitucionalista. Menos um. Aí ele falou, bom, esse um eu vou procurar nos registros, né, do cartório. Ele estava ali no fórum, no cartório. E aí, quando ele localizou o registro desse último, que ele não sabia quem era, aí ele se lembrou. Havia sido o professor primário dele que o alfabetizou, do meu sogro. Entenderam? O pai do Carlos Alberto foi alfabetizado por um professor, porque naquela época não era professora primária, os professores eram homens, os alfabetizadores. Então, o pai do Carlos Alberto havia sido aluno de uma pessoa que recebeu o Carlos Alberto na espiritualidade. E aí o Carlos Alberto explica, papai, eu fui um dos voluntários e eu adquiri um compromisso. E me deram 19 anos para que eu voltasse e corrigisse o que eu precisava corrigir. Alessandro, que beleza. Eu recebi 19 anos para aproveitar a oportunidade e corrigir alguma coisa. Na minha cabeça, que Deus me perdoe, porque a gente inventa, pensa e inventa, né? Mas muitas vezes eu me perguntei, será que ele abateu um avião, né? Talvez, a gente não sabe, né? Graças a Deus a gente não sabe e não é para saber mesmo. Mas muitas vezes eu me perguntei isso, será que ele abateu um avião, né? E nessas madrugadas lá no Chico, muitas vezes a gente via coisas que, como diz o Divaldo, a voz dos imortais a gente ouve uma vez e não esquece jamais. Por exemplo, houve um sábado, era véspera do Dia das Mães, domingo, né? Dia das Mães. A sala estava lotada, lotada, e naquela noite só veio mensagem de filhos para suas mães. E tinha uma mulher em pé, porque não tinha cadeira para todo mundo, porque era uma multidão, não tinha cadeira para todos. Essa mulher estava em pé, ao lado, atrás do Chico. Chico escrevendo, e ela espremida na parede, atrás dele. Muito tempo, muitas horas, essa mulher em pé, atrás do Chico. De repente, essa mulher desaba num pranto tão convulsivo. O pessoal tomou providência rápido, alguém levantou, pegaram essa mulher com todo o apoio, cuidado, seguraram ela pelo braço, e ela sentou e chorou até o fim da reunião. Quando terminou a reunião, aí o Chico lê, né, as mensagens, e uma das mensagens era do filho dela. E eu e esse meu namorado, nós gostávamos de fazer uma coisa, a gente ficava depois da reunião, quando todo mundo ia embora, porque já era de madrugada, estava muita gente cansada, e aí era ótimo, porque a gente ficava pertinho do Chico, todo mundo ia embora, ficavam poucos, e a gente ficava. Então, no final da reunião, eu vi essa mulher chegar para o Chico e falar assim, olha, seu Chico, o senhor nem precisava ter assinado a mensagem, porque eu sou professora e o meu filho fazia o M maiúsculo muito feio, e eu brigava, para, menino, está horrível esse M maiúsculo. E ele falava, mamãe, eu vou morrer fazendo esse M. E quando o senhor escreveu, minha querida mãezinha, eu desabei, porque é ele, é o M, é ele. E aí ela tirou da bolsa a carteira de identidade do filho. Você vê, né? E mostrou, eu vi,
a assinatura do rapaz com a assinatura que estava na mensagem. E falou, olha aqui a assinatura do meu filho. Né? Então, isso é coisa que a gente não esquece nunca mais. Muito, muito bom. Pedi licença, que agora a equipe técnica está falando dos avisos. Né? Então, nós temos aí dois avisos, Criando Asas. O primeiro aviso diz respeito ao projeto Criando Asas, onde está solicitando voluntários a parte das aulas de português, se me falha a memória, matemática. A equipe está colocando, você pode pegar uma canetinha, anotar, ou mesmo, é claro, né, já que o programa está sendo gravado, depois retornar. Ah, tá, primeiro, vamos ver o que eles colocaram. Os avisos, a agenda da semana. Estão procurando. Então é o projeto Criando Asas, solicitando voluntários, a campo de ser professores. Tem um aviso das palestras, então você pode prestigiar ali os estudos da casa através da palestra pública aos domingos, às 17 horas, horário de Brasília, às segundas-feiras, às 19 horas e 30 minutos e às quintas-feiras, às 14 horas e 30 minutos. Como os folders são produzidos, às vezes, ao longo do final da semana, segunda-feira, por exemplo, né? Então, nós aqui, ao vivo, às vezes, não tem tempo de divulgar, né? Já foi uma solicitação para os voluntários que fazem os folders, é claro, todo o trabalho feito de coração, porque assim a gente pode já divulgar as três palestras da semana, de domingo, de segunda e de quinta, mas às vezes, né, não temos, só temos, às vezes, um folder, então é por isso que às vezes aparece só a propaganda de uma expositora ou um expositor doutrinário. E tem um churrasco, então, se não me falha a memória, vem a sequência das informações. Ó, primeiro churrasco, aí, ó, 7 de julho de 2024, das 12 horas e 30 minutos às 15 horas e 30 minutos, o convite individual, mas tem lá doces e bebidas à parte, mas você, nos R$80, tem muitas massas, vai ser, como está há um bom tempo, os eventos do Clube Regatas Vasco da Gama, né, num domingo, aí você pode se agendar, e criança até 8 anos não pagam. Então, próxima informaçãozinha. Agora chegou o apoio escolar. Então, Criando Asas, o projeto do Luiz Monteiro de Barros, está solicitando, né? É, tem as aulas de reforço da matérias língua portuguesa, matemática e ciências para o ensino fundamental 2, desde o sexto ano até o nono. Então, às vezes, uma criança está precisando, vai lá, você vai ser acolhida aí como mãe, pai, a criança vai ser ajudada. E, é claro, se você, como professor quiser auxiliar, tem o contato, né, o 13 32 23 56 35 e no WhatsApp 98 83 68 13 6, você pode ir lá dar o seu talento. Então, todas as segundas, terças e quintas, das 19 horas e 30 minutos às 21 horas. E o último aviso, antes a gente passar a palavra aos irmãos de bancada. É a palestra, não é isso? Não teve? Ah, então não há problema. Então, o último aviso que me pediram, que foi a Valéria, é amanhã, então, não esqueça, às 17 horas, aí, a palestra aberta ao público. Bom, está aqui, a equipe técnica já falou que faltam 5 minutinhos aqui para... Não, 3 minutinhos. Então vai vir aqui as considerações finais. Tudo que é bom, passa rápido. A Sandra foi falando aí passagens encantadoras com esse inesquecível apóstolo do Cristo, Chico Xavier. Com certeza, quem está lá ficou apaixonado. A Sandra é uma trabalhadora do Luiz Monteiro de Barros. É claro que, como toda trabalhadora, às vezes, já que estamos entrando em junho, julho, férias, às vezes pode estar ausente, né, querer buscar a Sandra, mas depois entre em contato com a Sandra, né, para você bater um papo. Sr. José Nilson, as considerações finais, já que aqui a equipe técnica está dizendo que a gente tem que respeitar um amigo do tempo, que é o relógio. Tínhamos que ouvir mais a Sandra para ela contar esses casos, que com certeza é muito interessante. E o Chico, ele veio com um destino que ele é para ser conhecido mesmo, mundial, não é? É o destino mesmo. Como ela falou do menino que escreveu o M, que a mãe identificou, tem um livro chamado Grafologia, lá do Chico Xavier. 85% das mensagens daqueles poetas portugueses, tudo que o Chico escreveu, 85% era igual à assinatura dele. Tem um estudo, um livro sobre isso, que é até da editora Fé, esse livro,
grafologia, ele mostra que 85% da assinatura é igual, daqueles poetas portugueses, quer dizer, ele escrevia igual. Então você vê que não é fácil fazer, 85% da assinatura ser igual não é fácil, mas a gente tem que convidar a Sandra para vir falar depois. A todos uma boa sorte, um abraço para cada um de vocês. Obrigado. Cainã, suas considerações finais? Eu queria agradecer a Sandra por estar aqui com a gente, conversando um pouco, falando um pouco sobre o Chico Xavier. Agradecer a quem está ouvindo, quem é espectador aqui do Redes da Caridade. Agradecer por poder participar também. E lembrar que o Chico, ele falava coisas muito gigantes, né? Sobre mediunidade, sobre a transição planetária, sobre o Brasil. Mas o que fica mais assim, né? A gente lembra de tudo isso, mas o que lembra mesmo é que ele emocionava a gente, né? Pelos livros, tudo que ele deixou a obra, né? O serviço de caridade que ele fazia para as pessoas ali em Minas Gerais mesmo, né? E mais uma série de histórias, muitas a gente conhece e muitas a gente nem conhece, né? Então o Chico emocionava a gente e a Sandra emocionou um pouco também, lembrando, né, da convivência que ela teve com o Chico. Eu só agradeço. Muito obrigado. Sandra, suas considerações finais? Também quero agradecer a oportunidade e que Jesus nos abençoe, nos dê força, coragem para a gente seguir em frente com alegria. Muito bom. Então, nós agradecemos a Sandra. Com certeza virá outras vezes para elucidar outras, né, vivências com Chico Xavier. Só essa manhã ficamos encantados com o inesquecível apóstolo do Mestre Jesus, Chico Xavier. A vocês que adentraram e outros que possibilitarão que essa informação chegue em outros corações, nossa gratidão. Com a permissão divina, nos veremos daqui a uma semana. Muita paz a todos.